E o diferencial da Oliver Strings é que vocês vão customizar o seu cavalete, entendeu? Então vocês podem escolher a altura do seu cavalete, entendeu? Que em outras lojas você já pega um instrumento meio que de série já. Aqui você pega ele e você fala com o luthier que ele abaixa o cavalete para você, que se você quiser um som um pouco mais doce no instrumento, ele pode colocar um espigão de fibra de carbono, ele pode trocar o estandarte, trocar as cordas, e tudo isso você vai customizando de acordo com o resultado sonoro que você quer no violoncelo, entendeu? Então, por exemplo, uma coisa que eu acho super importante é a altura de cavalete. Então, geralmente você pega os instrumentos com a altura de cavalete enorme, assim. E aqui você já tem uma coisa relaxada. Isso é muito importante para o resultado final. Então, é um instrumento que soa mais, não é um instrumento preso. Esse é um instrumento que eu particularmente adoro, eu estou gostando bastante dele e é um instrumento que me responde muito bem. Como vocês viram, eu toquei duas peças, toquei a primeira peça um concerto de Dvorak para violoncelo, depois eu toquei a Baquena 5 do Villa-Lobos. São duas peças do repertório, do alto repertório do violoncelo, e ele me respondeu muito bem. Alguns momentos vocês perceberam que trastejou, mas é porque eu toco de forma profissionalmente e para mim o cavalete é um pouco mais alto, só que aí vocês podem pedir pro luthier. Quando vocês forem comprar, vocês falam, olha, eu sou estudante, eu toco na igreja, eu gosto do cavalete mais baixo, como está um pouquinho mais baixo, então ele regula tudo, pode ser mais baixo, ou se você quiser tocar um repertório mais pegado, como eu toquei aqui, vocês podem pedir também um cavalete um pouco mais alto, então isso tudo é regulável, tá bom? Mas é um instrumento que maravilhoso, ele responde muito bem a qualquer repertório que vocês forem tocar. Então, esse instrumento é um instrumento maravilhoso, é um instrumento que você pode tocar todo o repertório de violoncelo nele, ele consegue te responder à altura, muito bem regulado, muito bem, se escuta muito bem os harmônicos, os graves, médios, agudos. Eu quis tocar um pouquinho de todo esse repertório de violoncelo para vocês verem que realmente ele responde a qualquer peça do repertório violoncelístico. Obrigado.